Escola é Colégio Estadual Presidente Castelo Branco, é mais conhecido como Premem. Fica no município de Toledo, nós temos em torno de 1.000 a 400, quase 1.500 alunos. Não só da cidade de Toledo, são alunos que vêm do sítio, alunos que vêm de distritos e em alguns casos nós temos 80% da turma de alunos que nunca se viram. Eles passam a se conhecer aqui na escola. O projeto Papel de Bala, aqui no Premem, ele aconteceu de uma forma muito tranquila. Porque o projeto ele vem assim, ao encontro de uma necessidade do aluno de ele expor. Através da arte, ele coloca essa necessidade que ele tem, de extravasar além da teoria. A questão de como compreender a arte era uma coisa que estava o tempo todo nas discussões dos alunos, né? Então, o teatro era uma arte, a formação dos bonecos era uma arte, mas atuar com isso estava desenvolvendo também uma perspectiva de como é que eu vejo o mundo a partir dessas construções, né? A ideia do projeto Papel de Bala foi de oportunizar esses alunos que queriam ir além. Nós também tivemos que nos aprofundar muito mais, porque esse aluno já vinha com o conteúdo que era de ensino médio, ele já vinha. Ele precisava, então, extrapolar isso. Para extrapolar, a pesquisa é fundamental. Num primeiro momento, nós fomos fazer a tentativa de publicar uma revista, né? Porque os alunos pesquisaram tanto e o texto e as ilustrações ficaram tão boas que nós tentamos fazer uma publicação. Não deu nesse primeiro momento, nós demos continuidades em outras pesquisas. Uma delas foi exatamente a construção de pequenos cenários confeccionados dentro de uma caixa de sapato. A proposta era essa, não podia ser uma coisa gigantesca e era reaproveitamento de material. Por isso a ideia do papel de bala, de você tentar eliminar o que era lixo e converter isso em um objeto para que ele, além dele aprender o conteúdo da disciplina, ele ter a consciência e colocar em prática essa consciência. Um exemplo seria a primeira peça do papel de bala. Tinha que se pensar toda a questão do desmatamento, né, do êxodo rural, e era uma brincadeira. Então o papel de bala trouxe esse gancho, essa possibilidade da gente brincar e aprender. O projeto Papel de Bala, esse ano, ele focou na produção dessa peça teatral. Primeiro porque nos anos anteriores a gente tinha a peça em paralelo com alguma outra atividade. E esse ano a gente iniciou com a peça. São 10 encontros de 2 horas com uma oficina de dança e expressão corporal e manipulação de bonecos. Com eles eu trabalho com movimentos do dia a dia, que é reeducar, né, alguns movimentos que a gente tem e trabalhar isso com o boneco. Então, o boneco depende de você para andar certinho, para dançar certinho, essas coisas. Então, isso possibilita a memorização, a gente só amplia movimentos, né? Então, eles já estão habituados a participar de espetáculos. O projeto Papel de Bala, para mim, ele foi uma maneira para mim estar desenvolvendo de uma maneira bem mais específica, voltada à construção de bonecos, que eu nunca tinha experiência nisso também. E você está trabalhando com manipulação, eu também não tinha experiência nisso. Mas, então, o projeto Papel de Bala se tornou uma maneira para mim estar me envolvendo nesse setor. Eu entrei no Papel de Bala por curiosidade, que eu acho muito interessante a construção de bonecos. Eu até fiquei meio assim, porque eu primeiro ano é difícil e ninguém queria comigo. Eu vou ir. Daí eu fui, daí começaram já a construir os bonecos, estavam fazendo já, me interessei muito por isso. E depois a gente pintou, foi toda a manipulação, tudinho detalhado, bem legal. As nossas histórias de criança, elas quase não acontecem hoje,
né? Então essa coisa de seres diferentes, né? E ao mesmo tempo não ser assustadores. Em alguns momentos ele é até cômico, né? Na hora que o sugi-sugi, né? Ele come a bolinha, né? E depois solta a florzinha. Então ele é até cômico em alguns momentos para não ter essa sensação de assustador. É, esse ano é o Jordan. Ele é um boneco que vai agitar a galera, que tem toda a evolução dos animais e tal, toda aquela metamorfose, e o Jordan agita a galera. Criamos uma parceria com a Secretaria de Cultura, primeiro, do município, que nos disponibilizou o espaço para ensaio específico, que é o Teatro Municipal de Toledo, e também... E a partir do momento que eles viram a riqueza desse objeto, eles acharam que poderíamos apresentar para as crianças gratuitamente, né? Então nós teremos 10 apresentações no Teatro Municipal. Isso significa, no mínimo, 10 mil pessoas. Para alunos de ensino médio que fazem um projeto dentro da escola e que estão... E multiplicando o seu conhecimento, dividindo esse conhecimento com outras pessoas. Então, o papel de bala, com toda essa perspectiva que se apresentava no início, de que teríamos teatro, teríamos possibilidade de representação envolvendo todo o corpo e a fala também, e por causa do material que estava sendo construído, começou a nos interessar um pouco além do que tinha sido para o primeiro, né, o propósito inicial, que era então ligar a questão de desenvolver habilidades nos alunos inerentes à sala de aula. Então a relação que tem entre o projeto Papel de Bala e a Brinquedoteca é a questão lúdico-pedagógica, né? Dentro desse contexto, as nossas alunas aprendem as técnicas teatrais no projeto Papel de Bala, que vai ser fundamental na formação delas, e também a questão das habilidades artísticas, onde elas aproveitam o material reciclado, construindo os bonecos e atividades que elas vão utilizar aqui na Brinquedoteca depois das apresentações realizadas no projeto Papel de Bala. Lá a gente aprende a ser mais ousado, a se expressar melhor. Então isso a gente vai usar muito quando a gente for dar aula, né? Se a gente não tiver um domínio próprio do corpo, essa expressão, a gente não consegue dirigir uma turma, né? E as habilidades artísticas é a questão de mostrar para o aluno que nem tudo que é lixo, na verdade, né? A gente pode reaproveitar coisas que muitas pessoas jogam fora, fazer com que eles soltem a imaginação. E algumas crianças acabam vendo o espetáculo, e quando elas vêm para a Brinquedoteca, elas podem mexer, elas podem pegar no boneco, elas podem ver como é feito, elas podem descobrir o teatro, vamos dizer assim, atrás das cortinas, que é uma coisa muito interessante para elas. É muito claro a percepção da arte a partir dessa experiência do papel de bala. Agora eles podem propor aos seus alunos coisas inovadoras, né? Dentro da sala de aula, nós temos uma pesquisa de produção de máscaras africanas, que é um conteúdo obrigatório nas escolas. E o interessante é que o material usado tinha que ser material alternativo ou de reciclagem, de reaproveitamento. O professor deu um filme pra gente, onde nós vimos a nossa origem afro, assistimos um filme pré-histórico. Aí ele deu como uma tarefa de casa pra gente montar, pesquisar sobre uma máscara africana e jogar num trabalho. Entregamos para ele, ele avaliou, pediu que a gente se juntasse em duplas ou trio para formar uma só. Por exemplo, eu e a minha amiga Karine pegamos as características da máscara dela e da minha e montamos uma só. Aí foi passado pro papelão, que era o molde. Ele deu uma aula de cores pra gente, que nós aprendemos cor contrária e cor complementar. Depois de construído tridimensionalmente, eles passaram a estudar a cor. Aí entra a física ótica.
Explicado essa etapa, eles passaram a pintar a máscara, usando pares de cores complementares. Para finalizar o trabalho, nós precisávamos, então, usar arabescos, desenhos geométricos nas máscaras de contorno e do próprio ornamentação das máscaras. Então, eles foram estudar o SONA, que é uma forma matemática de abstração. Então, aí eles se apropriaram dessa matemática africana para agregar valores africanos aos seus trabalhos. Antes você olhava, por exemplo, uma pintura, uma escultura, falava, ah, legal, né? Não entendi o porquê daquela escultura. Hoje nós vamos aprendendo, você analisa, você vê que ela tem um significado para quem fez, para quem pintou, vê de uma forma crítica. Porque, por exemplo, assiste um filme e você só não analisa o personagem do filme ali. Você acaba olhando atrás, vendo aquela escultura, você diz se ela é egípcia, é babilônica, você acaba vendo de uma forma diferente. Você vê alguma coisa pintada, você diz, olha, tá acontecendo uma cor contrária. Quando cada etapa que a máscara ia ficando pronta, ela era colocada na exposição. Então, a pessoa ia acompanhando, essa semana ela está assim, a semana que vem ela já mudou, né, até chegar no resultado final. Com isso, mesmo os alunos que não têm aula comigo, acabaram entendendo todo esse processo. Dentro da escola, você consegue perceber que o aluno sente a necessidade de estar contigo. Que a nossa intenção é fazer com que o aluno esteja no seu ambiente escolar e esteja produzindo e entendendo o seu conteúdo. Então, o aluno que vai lá, produz, seja a dança, seja a revista, seja a máscara, antes dele ter produzido isso, ele sabe o porquê que ele está produzindo. Onde isso foi usado na sociedade, como foi usado, que influência tem. A questão do meio ambiente é muito forte, que com certeza, a partir desse trabalho, ele não vai agir de uma forma aqui na escola e lá em casa de outra, ou na rua de outra. Se ele cuida aqui, ele vai cuidar em qualquer lugar. Então, ele adquire essa consciência ambiental e, com certeza, essa fundamentação teórica, ela não se perde jamais. Houve uma grande mudança de atitude perante os alunos, né? Mesmo na relação aluno-professor, quanto professor-aluno. E também a proposta da inclusão, que eu acho que a grande diferenciação está aí. A relação que estabelece entre o papel de bala e o nosso curso é muito importante para mim, porque eu melhoro no convívio com meus alunos, na expressão corporal, eu consigo objetivos teatrais dentro de sala de aula, e também que eu tenho uma forte ligação com os alunos especiais, porque dentro de sala de aula nós vamos ter alunos especiais, então a gente aprende a lidar com eles. Nessa idade que os alunos estão, é muito mais simples para eles vivenciarem e deixarem isso como um argumento forte dentro deles. Partindo desse princípio que a arte ela é fundamental para a construção do caráter, da personalidade de qualquer pessoa, eu sempre busquei participar ao máximo, me envolver ao máximo com essas atividades que dessem para você uma visão diferente da arte, você conseguisse construir um conceito de arte, cultura e estar enriquecendo esse lado. O projeto Papel de Bala é uma grande maneira de você estar enriquecendo esse lado cultural, essa parte artística. Eles falam para os pais, para os amigos, para os parentes, meu trabalho vai estar exposto na biblioteca pública. Isso atrai pessoas que realmente seria o mais difícil da gente tê-las como usuário, como frequentador de uma biblioteca. E você sabe que depois que a pessoa vai lá, nós temos jornais, revistas, periódicos, computadores. Então é uma forma de a gente mostrar também, divulgar o nosso trabalho. Sinceramente, é aquela parceria, uma simbiose. Deu certo, ele oferece o material dele e nós trazemos com isso outro tipo, atingimos outro tipo de público. Porque quando você trabalha conectado, o aluno consegue perceber o que é o conteúdo, o que é o conhecimento e como se apropriar desse conhecimento e te dar o retorno disso. E como que ele pode estar utilizando isso na frente. E isso para nós é muito tranquilo e é muito gratificante.